gente, ¿san qué tal? Un feliz día domingo anoche. Me está contento de me porta un viaje más de vos acá, para de forma que presenta a vos un otro programa de intercambio. Manera turcha domingo anoche, nos te presentaba un programa interesante a trove. Manera torrenda sa, nos te graba siempre un tiki meimeisiman. Na e momento aquí que programa ta vortu transmiti, y acaba el rey de tumba lota anuncia y nos lo tin casi seguro 2 días acaba contento de ta goza con nos tumba 2014. Para mí, es un placer para la noche. Me puedo conversar con una persona que nos puede conversar horas largas de tumba. Un gente, una persona que ha salido 3 viajes rey de tumba tras de otro. Como un italiano que puede hacer ahora, que ahora me acuerda el momento en que 3 años en el con el cosí abay. Para mí, es un placer para la noche, me puedo conversar con Farley Lawrence. Farley, bienvenido de intercambio. Gracias por la invitación. Para mí también es un placer, naturalmente, para compartir algún conversación. Grato, pero no sé si siempre. No sé si es para comunicación con el televidente, ¿no? Y vamos a esperar con el programa de agrado de Natura. Me está seguro de eso. Sí. Farley, tumba en el momento aquí, a veces domingo anoche, pero no está grabando arriba Charazón. Entonces, aún no tiene que guardar a la noche para nos tener el último banda que falta aún para presentar y para el finalista en el guardo anunciar. Que me no está vivando de una expectativa en el momento aquí. Pero no se acaba que tiene algo a dar con nosotros. Tour a queda asombrado. Okay. So, nos ahora nos atende que la persona aquí también participa mirando que está un holandés. Nos sale mes hora de forma tan chistoso que un par de años pasado que nos estaba teniendo en manera van der Plecht a presentar su tumba. Sí, a veces son nos está jugando con un smile feyera noche viva nos cara. Ahora nos corda con Maarten Schakel a presentar su tumba ante un tumba que aguardos que vi dor de bo persona. Okay. Con Maarten a llega cerca bo, of con abo a llega cerca Maarten? Na mi vicina, mi con Maarten, nos da conocer otro día cerca, nos da Facebook Friends. Então, rato, me dá comentar uma coisa, dá like, e dá comentar um, não dá like. E, maneira de vida, tem hora, me tem um diferente tarefa tá, assim, de minha companhia, então, onde não está, a minha freelance journalism, escrevi artigos para DSP com a minha, para a Coran de Câmara de Comércio, Coran de Empresa de aqui. Então, eu pedi para fazer uma entrevista com um senhor que se chama Cindy, que estava de motor para Curaçao Clean Up, que estava uma atividade de limpeza massal que estava em setembro ano passado. Então, dei uma entrevista com o Cindy, mas apontou, e com, sabe, ter a ideia, não sei se é que com ela desenvolver. Então, ele comentou-me que estava aqui na base de dia com a ideia de fazer algo em direção ao Clean Up, porque era assim, uma coisa grande. Então, ele disse, um dia, ela falou com o Maarten, com o seu amigo, Maarten pegou a ideia e Maarten, a base de seu tanto contato que tem tanto riba social media como personal, por isso trabalho na rádio, de um rato e hora é coisa de maneira um snowball effect vira mais grande mesmo. Então, feinana me disse, pegar aqui, me tem um bairro watch out com ele, você tem um network, você tem um network importante que escondi para nós, pelo que é importante. Então, em dezembro me deu um call de Giovanni Atalita, de Ueso, Giovanni de Tromonista de Ueso, a la vez membro diretivo de AMAC, e te bisami, sabe, tem quase um ano com o Maarten, te bisami que tem ganho em Baitumba, pero me te bisami, o Ardurato, posso começar uma boa composição, te lo mudrami, que com a minha fil, põe uma ideia assim. Eu me bisami, já, me sempre te abri para reto, e sempre abri para escuta, não, te bisami, não. Então, já está uma temporada difícil, já não está chegando no final de dezembro. Tanto eu como a amiga, tem uma agenda mais de 8 meses.
andando meio na nossa quadra, como eu tenho canta 28 de dezembro na Renaissance com a Big Band de Dennis Alça. Uhum, uhum. E a única chance de eu poder comer backstage meia hora para me comer. Só despedir se você tem 30 quando vai a minha madre. Digo, não, não é problema. Me está bem. Eu não se sinta na Starbucks, nossa papia. Sua, não é mesmo, sua personalidade, sabe? Sua aura, sua estralem. Está sendo positivo, ela cumpre o meu coração, se me entende, cara. Só para poder cair em zinga, ele cai em mal em zinga. Que me vai ver um gajo que cai em mal em zinga, para ter visão que é presente em e que ele dá. Então eu me disse, ah, eu pensei e me tomei como um reto com nas festas de carnaval, não tão festa de grupo, não festa de totalidade. Correto. E corriente de gente nan com a bimbiba que nan e com a bimbicita nos pe temporada. Pois me di alla que nos vamos por o aqui que nos sale fo, naturalmente eu tenho que buscar um tema pe canção. Exatamente. E alla de diferente tema, diferente ideia, pero me te quere que for di e pro me conversação e tema di e multiculturalismo di nos país. Estava dando a cava. E naturalmente, botei aqui de um bate carnavalesco, um tiki comercial, um tiki spells. E agora eu não sabia a ideia de estobar de tumba. Um estobar de tumba. Mas está opi profundo, papai. Opi profundo. Sim, agora com a ideia da base da esquiva, dado momento, uma compreende a profundidade. Só minha mama. Falando nós como cozinhador, correto. Né? Sei também mamãe sou arte. A botar para cozinhar mesmo? Sim. Ok. Pois, sei como minha mamãe falecer, eu criei um relato, eu fui close com o Desiree da Costa Gomes, também tem uma de cozinha. E para ver se coisa maneira está, agora a Marta também é para mim, a Biasa que a minha casa, que a minha tem um rough text que vi, me dá tabela de Desiree cada rato para mim tudo, né? Eu vou entrar um sobá, o que eu tô pondo dentro? O que eu tenho assim? Nossa papa, nossa cera. Espera, me raca entusiasta. Ela começa a chamar me back, chamar me back. Então, no momento, dei conversação. E aí, quando é que eu vou pondo? Eu vou entrar, se eu vou entrar, como é estopa? Já, claro. Epa, é como que tá sonando, criou, eu macho, duche mesmo. Eu disse, não está claro. Um bom coro, eu disse, é comercial, é como é estopa. Então, já, se vira. Se vira. Não está bem back. E botar bem de barrio de Santa Maria na começamento de série Mahuma. Me tá imaginando que o papai escolhe de e barrio mesmo ou o papai escolhe outro? Sim. Me tem 7 anos, nós muda de outra banda, Dom e Angel, bem viva Mahuma, com me tá tanto para entrar na airport, não tá guarda. Não guarda, não fica, ou seja, me está parado para. Ora que tinha avião e TI, mas estava da comunidade e apertava mais cerca do aeroporto possível. Então, agora não sei, um caso na mão, não sei, muda para Bibi, não? E me vai lá para a escola, Centiores Colégio, que é a escola em frente de Monsenhor Ferita Instituto. Meu irmão era um abaixo de jandar, que é a escola de muito maior, você tem medo de mim. Exato. Muito maior, muito homem, como, não? Então, me vai lá para a escola, me vai Mulo, Santo Ignácio, que está na Weissafo, que é a banda de um tipo para ver o quartiro. Correto. Tu é o barrio na cercania, quartiro, Suvisante, Santa Maria, na Itur, Estrômen, da Bahia e Nana. Você está opi rumão? Sim, sete. Sete rumão. Mas segundo me dembo seu tour, está a botar sonco a bini, a parte musical. Me está correto? Com bini. Bossa trobeta nem misa desarrollo nan di vida como no tin nem man ora ko mita tin jesun aya anto mi papa de fondo e la bai un fiesto un camino la topa brother Otto dava dai brother ko da dirige scuola Buena Vista e bande se e da tin activitat nan social ko ta kai boji e paraplu di Don Bosco anto andou-se de uma conversação ameno, a tata está naturalmente, e o maior, o papel é o próprio de mim.
Dere e bruder. Ma io, sì. Okay. Dere e bruder a consigliere di come non delaga e io ben per che reise che noi. Dere mi tata bene con informazione che è di un conversione che bruder, direi di per che reise per amino tata gusto e direi di per che reise è tor. Per naturalmente tempo e in tempo da disdì, chi può da gusto, la gusto è un po' maggiore, da bisogno, ah ma è che sa che è un coso buono, può essere, può essere, può essere. Abbiamo risultato con Deng e Ferkenrei, stava di un gruppo di edad più avanzata con la strom d'ordentura e fase, che mi chiama di Boy Scouts. Ma il bruder tiene un po' di Deng e environment di, lo che noi siamo in dia, na school, etc. E la bestella instrument. Che mi ha detto che tempo di buchi in di catalogo, compra chitarra, drums, so. Fede tempo e holandese in de realizzare mes e io corso ove pa mia nie rustig bezig met ik om met ik om muziek et mi nipo net toca e se la cumpa drum set dos tres diferente chitarra diferente me chitarra corriente na come sabina moda e versterker na microfon do e la lanta dos gruppo show musical echt pa e mi se dul group di mi po bisa di 16 be arriva ku ya passa ma nem se len e faceta di boy scouting. Então, ora mi dà da bai e incontro una riba già sabra, sempre di ensaio di ogni sala di scuola. Então, di un forma o altro, e music tava da precal mi assina tanto, come mi ta busco un excuse, ma mi va bai idea. Ma se tava sa, mi dico bebe agua, come di mache wak, eventi, una vez mi drenta, e quasi ni tu werta slan. E che era mi da che da parla di lock in arriba music, te un dato momento. Leiden a nota interesse do na pandrami começa a tocar começa a cantar não precisa sim começa a cantar é pero dizendo que não assim nunca mas o babi se não vos canta canta sim nunca me canta agora nós vamos aí assim um audição então já mas agora a sali com o talento para cantamento tem Kiko ta e promecos cubo ta canta e talento a resultado e talento tei mi te imaginame vou te afiliado mesmo e grupo cultura cena pero Kiko te promecos cubo ta canta Posso estar com um homem que estava estima com a galinha e sua receita secreta de preparei. Tanque na Colonel Sanders conosco por desfrutar de um sanduíche novo. The Cross, de KFC. É meu sanduíche original de Sanders no mundo. Agora sua receita especial de Jesus Pesarei, que tem a galinha, tem a sauce e diretamente ribe pan. Tem cada rapta e super sabor de KFC. Pensei The Boss. The Boss. So good.
questa è prome cosco bota canta e talento a risultato e talento te mi immaginami ho voluto affiliare mesco e gruppo cultura sena però chi che te prome cosco bota canta e tempo e castorene nango de musica non dimane un script di cantica anteore e script di cantica e andico in Wagdena e qua bo conosce met akkoord, de tempo, de kiko makanda, dat in piezen naar manera. Zo, mijn stem dat echt een stem die is een mooie mooie tempo, hè? Dat makanda piezen naar manera. At the end of a rainbow, we find a pot of gold. Dat is een typico natuur. Pero, ja, zei dat dan, namens een pop. Aha. Pop gebeuren die tempo, je tempo, is half jaren 60. Sí. Quanto sigue dessa roya? Mi da che era bacchiera di e banda no, di per canere no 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 des ma tocca un pari anche che banda per canere después ormega dati bisa 5 anni mi interessa de porte a bai tuma over be parte music meni ma bira echt fanatic base con football volleyball baseball con e music tava da ben in un secondo plano tenna un dato momento ma sera cercatori amico nandi barrio trove di Mahoma con Santa Maria con entrambi da affiliano per canerei per far canerei di Santa Maria ando nandati un buon tavolo con un culturale ben incontro con ben si commedia declama poesia van alles e nog wat e con lei ti esistia ainda? Mi te chiede così nos naturalmente con nos drogte di vita e negoci nos da para chiedo una per nante anto naturalmente non è buonta però nante sì anto ma se invita pata cantante invita panang ta mega forma un gruppo musicale e cosa va da sina exitoso con una bisa vado bono stene gruppo together dove nos forma un gruppo chiama Crosstown Traffic gutava da capamento di anni 60, cominciamento di anni 70. Ma che pensa amico da fede tempi e bandi? Crosstown esiste, sì. Crosstown esiste 45 years. Tu ainda non sto toccando. Corretto, da che sei mese? Sì, ainda non sto toccando. Fede tempi. Però avor è lo che cuboso è lo che comincia cuboso sta toccando avore qui in Crosstown Traffic. Non ti nada di aver con tumba. No, è tutto. Da una è affinazione a certo momento per Biden tumba. Biden tumba. Ma naturalmente di epoca di 70, abbiamo visto ieri, e 20 anni dopo come ho cominciato a partecipare come cantante nel festival di tumba, ha passato la maggior cosa della mia carriera, opi cosma purba. Anto, abbiamo visto nel mediados di anni 80, mi è stato un progetto quando si è attratto come attore di opera anche da scrivere di teatro e la scrivere differenti canzoni quale mi presenta a festival internazionale festival di folklore, di ballada, numero tra l'altro mi è stato notato con un periodo di cominciamento di anni è stato un bibaco carnaval e festival di tumba si è cominciato in tumba ya fede prome tumba 71 ya certa da den prome na cacante después ela vai assim MCing a mesma já bom mês e de período e etapa da etapa skibi prome opi canção na geta dona entre outros romão para canta era tem canção na geta bem apresentar com doblere da opi bia eta bisame bem busque nós tomando doblere junto teoricamente tiene il piacere di sinta con andos mira nan tra arma tumba compone chitas che da vuole ben cas da di letra contra mia opinione te dune usa un feedback di rendar dove te che inanan e ci spo comisa però non sta parorato non si segue bene in tumba botte bisa cuset a iega di scrivi differente canzone come a bai a foco sicuro na onda farli a iega di rappresentare con sol e con chi logro a chi logro ok na anni 80 mi ha presentato
Festival Internacional de la Voz y la Canción de Puerto Rico, un festival más o menos. Poco conocido a Ganele, sí, para voz, con la de Music Play. Uh-huh. Y el tiempo, voy a estar 65 cantantes de participar. Es como nos tumba ahora que con preliminar 3 días, entonces de 4 días final, va a alcanzar el puesto número 5 en 65 cantantes. Né? Como para voz también, como intérprete. Entonces, para mí que sé, me voy a Portugal con una canción en el pavimento de set que se llama Un Pecador, también con un trade-off con un filarmónico orquestra grande de seguro un 50 para 70 músicos. Y nada, también nos ha llegado en 5 promenas con más orgullo, pues ahora estamos dando un atrevimiento para nos haber cantado el pavimento. É um festival que a minha maioria ainda também canta inglês, ou espanhol, exato, sabe? Sim, exato. Sim. Pero o idioma estava lá, é o que a interessado ainda para mim, para que coisa que você canta, não está compreendendo, mas é uma zona bonita, sim. Como menino, você segue a parte profissional de seguir canta, então você acaba a escola, que rechte você quer? Não me pone assim, me vou levar back to be, ora como a drenda de encantamento, como a Hopi Young, então a be pirimitata desde de parte de Dom Bosco, que se mete em mar, ela precisa com um condição, pois aí não deve estar para o seu estúdio. O resultado da batata, depois é para mim aí, como a de embana, mas que era cinta. A minha altura aí, então vai mais bom mesmo a escola. Então, de maneira desse tempo, é boa educação de cinta forte. É também um give and take. Correto. Se o rapport bem bom, vou te imaginar que vai ensaiar. Se o rapport bem bom, se quente bem, vou te tocar um bem para cima. É assim, né? Mas, me tata, que era tendo duro, me disse, mas acaba, me trouxe com a idade do pião, de 6 anos, e minha cabeça está mundo me trabalha. Que me disse, sabe, mas cheguei até aqui, mas comprei com o bom, tenho muito diploma, se porque vou te colocar na muralha, ah, me trabalha. Era tempo, bom, agora subo o avião, vai sem permiso do Aldestan. Tanto perguntaram-me, o que eu vou fazer assim? Eu devia vir a cantante profissional. Ah, sim, ok, bom. Mas, em todo caso, ela escreve-me na Maria Imaculada, na AVO. E, já, me lembro que eu estava em data de follow-up, eu tomei uma decisão, que eu me disse que era Maria Imaculada, que trouxe, me devolve, disse, um desenvolvimento mais positivo, para agora, a minha adrenda na Maria Imaculada, e dava um vulcão de cultura, de tem show na Iriba, na banda, na toca de Encora Escola, tem um concerto, na 10 de 5 band, me pode mencionar, docente, na minha Jan Hering, na que é músico, na que estava, já, rinca arte, e vou lá de minha época, eu tenho, por exemplo, Eric Calmes, Harry Moon, Rafael Pichardo, de minha de Lubida, um par de nome, mas eu vi músico não que depois vira career musicians a sala, foi de Maria Imaculada. Então, toch, há uma nota seguida, mas você bem marca éxito na toch de vida. Sim. Depois, até tem momento que portava para ter maneira um regrato de parte aqui que meu toque certo momento mas seguir com minha carreira profissional. Sim, então é um muito bom, me dava dado foco para virar um artista profissional internacional, mas sempre ponendo espírito de realidade me delante. Sim, eu vou New York, eu vivo em Anam, eu movo para a Holanda, eu gravo na São Domingo, na Puerto Rico, na Miami, Venezuela, mas sempre tendo Curaçao como minha base, porque eu também me fallback position, me tenho minha casa, minha mama, e minha older, minha maior, sempre apoiar meu hobby, mas sempre, sabe, tendo a realidade, se tem vista que é como que logra, portanto, o que está inquietude, mas não como também automático. Então, já para mim tem me manter em comum, mas há um trabalho no governo que estava a ambição como amtenar, me tem ainda hope mas flexibilidade, possível uma vai entrar para uma instância privada, se me tem um festival ou me tem que tomar um beito bazar para fazer um estúdio de canto, nanta da hope linha tem esse aí,
E mi mira sempre da ia lomino che era tra amtenar in termi vida tampoco, ma è facer mi vida. Eu sou uma trampa na Arábia, são 20 e pico anos, 23, 24 anos. Eu tomei a decisão de sair da ECI e vai dedicar-me na comunicação. Se eu bem, eu me considerar de coisa que me faz, então, um trabalho de comunicação. Cantar, que satisfação da dona Farley Lawrence, ora é da canta. Cantamento de uma coisa... Que coisa brota de um bom momento aí? A mim, agora que eu estou bem com música, eu estou treinando completamente. Eu estou vendo, sabe? Quando se conhecemos como é assim, na rosto, normal de vida, então agora vou ter um cenário, vou também transformar. Mas, naturalmente, cada trabalho tem isso... Ah, também se comporamos, se eu estou um beisboleiro profissional, eu estou com o carácter da rosto, eu estou com bota de uma competência, na mesma bota de uma World Series, e agora está competência, tem que, né? Vai é saca é forte de boi para estar competitivo. Então, me dou no máximo, me dá drenta, nem o que me dá. Agora vou ter subir em cenário, não? Nós vimos lá que nós corremos, agora aqui Tumba. Eu vou também subir em cenário, botar backstage. E banda para mim que vou ter sua parte final que está agora que vou ter que vai ainda falei Lawrence lo está sentindo um batimento de coração um tiki mais acelerar um tiki nervioso sua mão anda solta off para falei já não tem nenhum de coisa nem não tenha um rol mais bom não pode ser nunca que não tei completo só ainda que pensamos se é coi não tei que me ande não tem paixão para o que vou estar fazendo mais. Naturalmente, o transcurso de hopi aia, hopi tarima, hopi público, é nervosidade, é preocupação, não está de mesmo nível que agora vai começar a minha carreira, mas já vou passar em diferentes fases e reto não, obstáculo não, que vai sim, atender com não. E vou ter um pouco mais foco sobre outro detalhe não, que eu tenho foco para fazer para fazer a apresentação no máximo. Mas eu vou pensar em tolco, e boca da seca, mas eu vou dar gosto do que eu faço, porque se é bom, e preocupação tem para fazer bom. Mas eu vou fazer nonchalante, que eu não tenho interesse em lo que eu faço. Hoje em dia, nós temos hopi cantante jovem está vindo de Tumba mesmo nós mira não e aí aqui mesmo nós mira diferente e vou por vista que hasta nós tem bom cantante sim ok está me por vista hasta que é empenho de amar certo momento para zorg para jovem na andrenta para depois de tempo tem gente para seguir relevar está hopi bom. Pero boa opinião, você quer nós estar desenvolvendo verdadeiramente a maneira de nós ter riba e parte musical aqui, se nós vamos escolher de sua totalidade aqui na Curaçao? Não, mas é que o que nós temos hobby, mas nós temos hobby talento. Mas nos falta hobby estrutura, então, na Ibiza, bom, mas então uma planificação riba curta, médio e longo termo. Então aqui na Anan, já não sei se é momentâneo, que vem botar agora aqui, portanto, durante uma luna, o grupo anda bem bem caro, ensaiar forte, mas é um festival que tu rende que excelar, para depois de aí trove, e corta amor. Então um ponto importante que, por exemplo, a mistura de amor, como tem tempo a música, mas não tenho sorte nunca na escolha em leste de música. É uma vai milo, coisa riba, bom rapport, se for que prende, a avó mesmo coisa, na avó, supostamente, não sei se supõe, é música leste, mas para mim de malo, é docente, estava tendo uma enfermidade lá dura, que já tem, mas passa-me dois, três anos, se nunca me irei, se nunca me irei de seca, não é o que eu disse. Mas me da querer, na escolha, mas tem muito mais conscientização que importância a música tem na nossa vida. Então, até agora que eu quero ir para a escola,
com a escola básica, ok, não se engana, é muito um rapporto, uh-huh. Ponto para uh-huh. Para zingar, para música. Então, agora que está, outra semana se engana, rapporto, como se pensa, não é nada, não se põe muito nem bem. Ah, bom, bem, que você canta? Bem canta para nós ter aqui, né? Então, dá um ponto. But that's it. Estrutural, não tem um currículo. Yes. Durante a lo menos que portai docente e mestre músico, sai gusto coisa, também gusto guitarra foi casa, sabe? Também devo ter outra escola, anco aqui na cita, sim. Sim, então um coisa super importante, porque me disse um ende, que vou destruir na minha vista riba em nível, não obstante que não vai vir um músico amanhã, uh-huh. Que vou a elevar seu desenvolvimento como pessoa. Agora, nós tocamos é parte de desarrollo de Tumba. Tumba, sí. Okay. 71 bien arriba. Ok, ok. Entonces, si lo que comí escucha, ayer anoche de último Tumba, la que nos escucha, de 2014. Ok. Un desarrollo muy grande. Muy grande. Increíblemente grande. Hasta mi papá y así no lo hubo. Obviamente, también me mueve a apuntar a mí que comí a pensar de su Tumba. Tanto. Tumba no asla an pa ami. Pa abo, sí. Me dijo, ¿no? Abo. Ami que asa bo tumba tamán de co contemporáneo. Sí, la que de... Co fe tempo, la que de... Ok. Que dari. Ok. Pero Tumba a desarrollar enormemente. Enorme. Sí, pues, igual, esto es un... Ya, no me dice, esto es un plataforma de cuatro artistas que beneficiar lo máximo feje y naturalmente si bon no preparar bon mes bon o no by make desarrollo bon mes no purba desarrollar lo que está haciendo bon te queda para un camino de eso no gusi que se quiere desarrollar nada que no baila gavo te haré porque de quién nada que nada naturalmente que obvia el desarrollo siempre a mí te pisa no me esté by que bota lúbida y fundeci de Tumba completamente. Pero, en verdad, un desarrollo y hoy tiempo no se está pensando, por ejemplo, de tumbero, ¿no? De antes, ¿sabes? ¿No? Mis cantantes, ¿no? Ya uplifted, ¿eh? Uh-huh. Entonces, uh-huh. Mucha young, ¿no? Entonces, sin dinámica, tanto related na e estilo, ¿eh? Pero ahora que vos te miras, ya generación, ¿no? Joven, comienza con nos tienen para años más para mirar, ¿no? Desarrollar. Cana llega leo de festival. Bo acompañé ahora aquí para Afram J también. Correcto, sí. Sí, sí. ¿Qué vos te avisaste de Tumba? Ese también está un proyecto en mi saca a pusha bien de mi dirección. Pasó, en verdad, mi nota para asignada para pa temporada de Januari, Tumba, Carnaval. Pasó, me mandé avisar, metí mi propia compañía y metí otro proyecto en algo llama Comet, mi mes por de año pasado. Con un proyecto tan grande, con no tiene directamente de haber con Tumba, con Carnaval, como habéis mencionado, pero la que se estroba. Yes. Pero me está un llamada de Hugo Leontay, de Tele Curaçao, antes de avisarme, vale, les den Corán, que ya, todavía les tocó den Corán, pero no está más avisa como yo, también canta. Pero qué va a hacer, va a participar, va a ver, va a ayudarnos a escribir una pieza, me dicen que tengo Dwight Leoneta. Então, você começa a trazer uma campanha de conscientização, hein? Tem ainda, não sei se um jingle, não sei se um mais para a lança, mas dou graça, me quer uma canção para participar de um festival de Tumba, que está dando inteira a campanha, um impulso, um boost. É bom, mas é uma coisa, uma baile única no 27 de dezembro, com o Dwight, com o Hugo, para mim. Então, automático, Hugo Bissami, com Nantin Efrem firmado, as house singer de campaign, plus Efrem tem o UTS também, certo? Correcto. Convênio, né? Bom, a mim acomodar-me de situação. Então, me conheço Dwight de hoje tempo, já toca quase 10 anos passando na Holanda, temos uma vai Rotterdam, Carnaval, sabe? Cachê, acompanhar-me. Mas é louco mesmo, sempre queriam ser se algum, queriam ser se algum. Yes. Depois de 10 anos, e que dia aí é? É um bom músico, muito talentoso, com um carácter também, muito zacht.
Nós clicamos bom com outro mensura, então eu disse, ok, let's get together, é no piano, com o encantamento, nós começamos a tra, e nós chegamos num bom produto. Pero mi antena está com a cana riba dos pia, avisa-me que o álbum está apresentado e tumba formidavelmente. Não me olvidava, me dá hinga, me mês de co, onde há que o ensaio tem, é músico não co, experiência me de me forma de ensaiar, não sei co, even ensaio também, co que tem concerto grande, pois me dá hinga, me mês completamente e inteira anlou de primeira fase não, tá a me ensaiar peça co era act from scratch, mas é começando por me co Dwight, depois a Bíblia bem seca, depois a letra bem seca. Essa é a minha forma de entrar. Depois um pouco o grupo começa a borda. Então, já, mas isso é frame e tem seu contractual commitment que tem que cantar. Sabe, seu trabalho, você tem que cantar na diferente localidade, hotel, num clube, na guiné. Mas isso é, não vai estropa, boa coisa, boa assim, assim, boa. Então, eu preparei a banda, porque a peça está mais ou menos de um formato, eu donava e vou preparando para o ensaio. Antes de dar? Sim, então, tem a ocasião, na verdade, que também mesmo tem que ensaiar, mas eu tenho apresentação assim, no hotel. E aí, é tumba, é uma coisa que me gusta hoje. Pois me tem que me mesmo com a alma e corpo. Dentro. 3 anos rei de tumba atrás de outro. Sim. História. Cada. Minha ponta é para mim, já, contente. É sim. A minha é de 2, é de 3. É momento em. Me tem lota, tem gana de ter uma câmera, me pôr para dentro. Para dentro, para dentro. É o momento que não sabe que está de 3 já, quando sai direito. Celos, Integral Beauty and Spa. Mi nombre es Sonia Manglani, director de Omni, anto ahora aquí nos aquí nan na Omni Zelandia. Mi quiera básicamente pasa un mensaje que está viniendo for di Panasonic para enter pueblo di Corsol, anto eri nos mane e distribuidor autorizado di Panasonic que era pasa e mensaje pa público. Ta asina ku Panasonic anto Omni ahayasa ku den Corsol ta wa anto den Bonneiro tambe tin hopi otro lugar ku ta vendiendo e marca di Panasonic des produto na di marca di Panasonic manera Erco, Frigider, Wash Machine ku nota autorizada pa e mercado aqui. Número 1, Omni ta é único distribuidor autorizado pa por vende produto na di marca Panasonic pa sombra e garantia di fabrica ta wordo cubri. Si vota comprese nós, anto também se basicamente no service center autorizado de Omni Coahanha e training de Panasonic da duna e serviço de manutenção, anto também de direita e produto nan sinandanha. Panasonic a decidir de vai investigar anteri a salina clá que basicamente está certo outro pacus nan está vendendo produto nan que engeluk nota para o mercado de Corsol. Anteri kita passa tá que é energia bambisa nota de eficiente depois nota spar e mesmo tanto corrente mas nem pode supose de spar se bota compra um produto de Panasonic inverter que está supose de tá para Corsol ou para Bonneiro. Anto também está passa outro file na maneira corrosão de e produto, anto basicamente é coisa mais importante tá com bonota ranha e garantia
di Panasonic di fabbrica maniera mestertà anto maniera bota supposed di hanye mane consumido. Passei a ora che Panasonic sta trahando duro con una campagna che basicamente è un esempio di dieta che mi tiene mi manco da poi sali del tour coran, anche nelle slides, nelle movies, anche riba radio per informare il pubblico che non tiene un po' di do una non compra un prodotto di Panasonic basicamente solamente può comprare na Omni, na Corso e na Omni, na Boneiro per avere e cobertura e qualità di prodotto che può avere di un prodotto Panasonic. Per una danke na pubblico na e lealtà co pubblico tin cu Panasonic a ora che Panasonic ha pin cun campagna nuovo camminda nang abbaja e price nanti e erco nang massa hinda anto esa kita basicamente e ejemplo come ti anto si te vai sali pronto tambe den tour corant tambe basicamente pa tambe mostra danke na e lealtà il pubblico team con Panasonic, ora che Panasonic anche ha vinto con un'altra campagna che minda, ora può comprare qualche frigidaire inverter di Panasonic può avere un microwave gratis. Quindi basicamente chiama anche di parte di Omni anto maniera un distributore autorizzato di Panasonic anche nel pubblico di Corso per tutti gli anni che possono sostenere, per tutti gli anni che possono clienti, che possono chiedere ben back. Non sa che non sono perfetti, però non sta lavorando duro per sempre per un cliente e servizio che non merece. Anto basicamente nos quiera invitar a vostro tour per vostro bini comprare prodotto nan original per il mercato aqui cu e garantia che bo mester di fabbrica anto e servizio di Panasonic aqui nan na Omni anto bin provechadi e promotion cu ting agora aqui. Danke. Mi despedida fuori del mondo anche mi serta uno con mia famiglia lo ricorda sempre. Mi despedida mi serta riflessa e persona con mità. Mi despedida mi serta da maniera un deseo, per sempre lo che viene back, cammina nostra despedida. Pesei mi despedida da con il Signorial, cammina nostro despedì e tocca da sempre con altro. Tres años rey de tumba tras de otro. Sí. Historia. Mm-hmm. Cada. Min que pun es por me via ya. Lujis, porque estás contento. Sí, sí. Había de dos. Mm-hmm. Y de tres. El momento. Mi te lota tingana de ti un cámara. Me puedo ir para dentro. El momento. Sí, un... No momento con antes pensado para di tres días para salir ahí tumba. Sí, pues igual, esta parte son cosas que estaba da casi imposible para realizar, ¿eh? Se acuerdan, por mí como yo tengo tantísimo tumba entre nan tumbero, nan ganador, reina de tumba y tú rendes siempre llegan de dos y tengo no llegan de dos, tengo que ganar más bien, pero quando sì, antes dopo su non qua llega dos via tre otro da aiki si come no ben quattro no ben cinque e boy adapta a vedere un spendi che la bira 10 bi tava di un fashion che la bira dos via tre otro pues è data passi un cos quasi irrealizzabile però a ma ponemico ya mi tengo bai pa e reto pues se mi no bai pe boda di un chance e un cos ecco va a cobrar ya para cielo, entonces no resulta, pues en algún momento me diría, voy a tener un único work que tiene oportunidad para cielo, van pero naturalmente es competencia, que es una competencia.
Então, cara, bem mais difícil, você ainda vai comparar o que vai ser agora aqui com o que vai ser aí para mim. O que vai ser aí para mim, que sei, que vem sempre andando a pôr um mês de balance, se parece ainda bem bom que são. Então, a vida tem que pôr, cada vez overtrefe o que vai fazer. E agora que, já, na missa, é o que boa sonho, abrir uma realidade, estava tá, um momento, o caso, eu também já, já, está com um mês, ela passa. Vou prometer, Tumba. Qual é a sua etapa? Como participar com ele? Sim, participar. Tumba que chama a Piebre tem festa. Você está na 1990, com era. Você está com Tumba? Sim, sim, sim. Você está com vida? Sim, tem vida também. É bom, bom, mas é parte da minha cor. Na Piebre tem festa, tem outra banda, tem festa, tem outra coisa, é coro, tá. Riba é parte de festa aí. E já trobe estava a um logro que agora que anunciar como deve participar. Estava em opiende que está pontra. Vai Lorenzo canta Tumba do. Vai Lorenzo canta Tumba do. Rock, balada, assim, bolero. Então, agora que a peça sali, foi para mim noite, dá o duro, que nossa, já foi de para mim aí, classificada em finalista, né? Então, um motivo para mim a seguir e sempre com motivação com a mim tem que botar a seguir, sim, mas por cada vez de subir bom nível de lo que botar a seguir. Farley, no bem back para cantar Tumba? Não, lastimamente não. Isso okay. É uma decisão que eu tomo, ou pi consciente com. Vou retirar o momento que vou estar de meu clímax. O que você põe para aqui toda a vida? A mim? Ou por coisa. Sim? Todo dia outro, todo dia outro. Cada momento outro. Eu tenho minha antena no inteiro dia, riba frequência na alto, e todo detalhe de coisa. Em cima, eu tenho uma conversação com Herschel, com o nosso papel, o colega, o romancer. Então, me deve ser ele com. Agora, me abai, por exemplo, Alice Juliana está um ídolo. Tem um esquibe, sei que a Jamie está abai. Então, é da coisa pen que dá. Ai, que coisa. Agora, é fiesvia de Nan, mas sim, é arte. Je hoeft niet veel te zeggen of veel te schrijven, papa. Er is een mensage. Dat alles hier komt met voor alles hoe ende. En papa kun je de een pita glas als in die tra een obra ideen en hoe dat we ze compor. Maar in todo caso, de palabra que me que trece de lande. Ora como vai com ela em su doctor honoris causa aí passar na universidade. Casi mi pobisa Dios por mi pica esa es la vida su último presentación de un público anto el estudiar en su trovende con mi pasión aunque va a ser cinta hopi cupo está malo pero el estudiar en su pida chance que saque también papi ahí para mi papi hopi tiki mi papi me significación sí. Então, tem uma palavra, ou alguma palavra que ele usa de uma frase, que ele diz, apreciar coisas tão simples de vida. Pois, é coisa que dá colgada na minha cabeça, ou forte, sabe? Agora, quase me diz que, agora, como, já, nós, nenhum lado daqui pela baia, nunca foi nós, mas, ela sabia, é uma tarefa, sei que não sei que está uma tarefa, ou grande. Pois é, uma boa fango e mensagem de CKG que é também nós temos que obviar nós não gostamos de roupa coisas nós temos todo dia nós temos como coisas comum é comum nós está apreciar nós está apreciar pois que assim uma chamada na nossa comunidade qual para nós tem mais aprecio para o que nós temos.
É mais aprecio pelo que nos tem a votação da chamada e na nossa comunidade agora aqui. Porque você me está nascer de um caminho. E me está vindo de um caminho para me pôr bem com ele. Para me pôr nem em mim. Sim. Você me está falando, é vantagem com a nossa geração, porque temos algo que não anda para a pé, de gente pobre. Temos nós não pagamos nem de pobre, não está humilde, anto está conforme, ou vivia, porta tinha hora demasiado conformista, pero você está conforme com o que nós tem, sendo que segundo o desenvolvimento do bairro, nossa purba não chega na mais custo material, mais capital, mais sem, anto que nossa perde valor de custo. Costan com outra coisa de como para comprar com 100, que tem valor material, sabe? Costa é acto humano, sim, a convivir com outro, sim, a compartir com outro, sim, a estar a se outro dar contento. Pois não me sabe, é tipo uma bola tumba, é reto agora que para dois tumba aqui, me também sei até um luz que vem de arriba, então fora o projeto de Martin. Agora que conosco para piano, mas eu disse, nós temos menos que metade dia passa de sua atuação, de ir à noite para work, mas a reação com a minha riba social media, eu disse, é meta como que era logra, é logra. Essa é a coisa que você está mais feliz, ou tem algo outro de vida que você está mais feliz? Não, é, se me pode ser gente contento, 13 gente junto, põe não uniforça, traga duro para desenvolver na mesa, na família, na comunidade, isso aí está dando uma boa satisfação. É dia de mais feliz da minha vida, vai para você acabar ou ainda mais também? Nunca nós não podemos, como eu passei ainda, se ainda tem mais dia para mim. Desde não vai passar, eu tenho um momento que eu stake out, mas eu tenho um momento de três via coronação. Um momento de mais grande de minha vida, porque eu retrovo em mim, talvez eu ponha com um balanço, com outro mais importante que o outro. É caso que eu tenho pura benção com a minha, tudo me aprecia. Apreciar como estava a ser caminho em intercâmbio. Danke, me dame. Danke. Danke. Televidente, assim que nós chegamos na final de outro programa de intercâmbio. Me avisava com nossa conversação de ave, estava a ser sumamente placentero. Mas já danke de compartilhar o momento aqui conosco. E maneira turcima, nice people a trove, a soro para nosso outfit. Acorda, nós estamos em dia de carnaval, em de jump in com festa na papai. Acorda, cheese drop in na Nice People, aia na Dr. Malvach e botambe, porrasse escojo de elo que o botim cana de luz em dia na aqui. E acorda, nós turco está hasta um tiki mais em, mas nós turco também tem. Xonan turcos bom pessimã aqui e laga nos lisa. De outro semana, com Deus que. Bye bye.